aí o Petros dominando. Ele bate, a bola vai direto para o canto direito de Cássio. O São Paulo abre o placar. Explode a torcida. Choque do Prato com o Cássio. O que? Vamos ver de novo ali. O Prato faz falta no Cássio. Chega ali o Sidão. Bola sobra para o Cleison. Ele bateu. Gol! Fala, galera. Hoje eu tô aqui para assistir São Paulo versus Corinthians. Quem será que vai levar a melhor? Bom, o estádio está vazio. Daqui a pouco vai estar lotado. E vamos ver um dos melhores momentos aqui comigo. Não me conhece ainda? Então se inscreve no canal, deixa seu like e vem acompanhar todos os jogos junto comigo. Beijo! Galera, eu tô aqui com os ganhadores, o Vinícius e a Jéssica, eles que ganharam, que vão assistir o jogo aqui com a gente no camarote. Camarote da Jack Daniels, que a gente... É só entrar, moça? Tá. Pulseirinha, ó. Obrigada. Ó, e o camarote do pub, 5 pintinhos, olha isso. Denis. Vamos para a parte do palpite. Kaique, qual que é o seu palpite? 2-1 pro São Paulo. 2-1 pro São Paulo. É, um do Hernanes e um do Lucas Braun. Meu palpite vai ser 2-0 pro Corinthians. Palpite de vocês, da Jéssica. 2-0 pro São Paulo. E o seu, Vinícius? Eu acho que vai ser 2-1 pro São Paulo. 2-1 pro São Paulo. Você vai ver. Vamos ver. Traz no Petros, do Petros pro Cuiva, devolveu no Petros, tentando o passe pro cruzamento, gol! Gol! Tá aí o Petros dominando, ele bate, a bola vai direto pro canto direito de Cássio. O São Paulo abre o placar, explode a torcida. Petros! São Paulo dominou a partida. Ah, eu errei a previsão, errei o jogador, mas acertei um lado. Acertou, pelo menos o primeiro gol já saiu, né? Mas eu acho que o jogo não tem. Eu sempre falei, esse time do São Paulo não é botar essa situação. Independente de se vai ganhar o campeonato, o Uruguai, o Libertadores, mas essa situação não. O time então, tá bom, tem capacidade de estar de ir bem no campeonato, né? Oremos, né? Oremos. É isso aí, galera. Tem a bola alta, aberta, opa, o desvio, já está dando falta, não vale o gol. Choque do Prato com o Cássio. O que? Vamos ver de novo ali. O Prato faz falta no Cássio. Juiz do lado. Juiz tá vendo coisa onde não tem. Chega ali o Sidão, bola sobra pro Cleison, ele bateu! Gol! Só que ela não sai, o Rodriguinho foi mais esperto, pegou do outro lado, fez um drible espetacular. O Romero tem a primeira chance, o Sidão defende e aí na sobra passa lotado pela bola o Denilson. Nossa, mano, que raio! Saiu um gol pro Corinthians, Cleison fez um gol agora pro Corinthians. Gostou do jogo? São Paulo jogou bem, o que você achou? A gente jogou muito bem e tá bom, um clássico, 1-1, tá ótimo. Tá bom pra todo mundo, né? Pro São Paulo nem tanto, né? Uma pequena vírgula, mas eu quero ver melhor, né? Você pode ser injusto e falar que foi. É isso aí. Valeu, obrigada pela presença. Obrigado a você, viu? Tchau galera, se inscrevam no canal. Isso aí.
que vocês acharam? Acho que tá de bom tamanho, o Corinthians ainda se deu bem de sair nesse 1x1, porque o jogo foi muito mais puxado pro São Paulo, muito mais oportunidade pro time do São Paulo. Mas é isso aí, 1x1, fim de jogo. Se inscreve no canal, deixa o seu like e compartilha aí os vídeos com a galera, tá bom? Quem quiser aprender um pouquinho de futebol freestyle, dá uma olhada nos outros vídeos também. Beijo pra vocês e até o próximo jogo. Fui!